radiogeek.com.br e baixe já o aplicativo. Alô, ouvintes da Rádio Geek. Pra você que gosta de uma música calma, de uma música clássica. Ah, para de coisa, vai, Giovanni. Vamos logo pro que interessa. É, yeah, que o negócio aqui é muito rock and roll. Nós chegamos aqui com o Calabouço do Rock. Yeah, o negócio aqui é muita pedrada, muita informação, conteúdo, curiosidades, estatísticas. Tudo que você precisa saber do seu artista favorito, você encontra aqui. Tudo sobre o mundo do rock and roll pra você, toda sexta-feira, às 19 horas. Comigo, Giovanni Ventura. E comigo, Lucas Lima. Calabouço do Rock aqui na Rádio Geek. Oi. Vai de novo. Calabouço do Rock aqui na Rádio Geek. Apaixonados pelo que fazem. RadioGeekBR.com.br. Pronto, já voltamos. Vamos ver se você conhece essa música. É de um jogo dos anos 90. Começando mais um News Game, seu programa de jogos eletrônicos e analógicos na Rádio Geek. Vocês estão ouvindo New Junk City do Earthworm Jim. Essa eu tirei do baú. Sobe o som. Meu nome é Pedro Zambarda, sou jornalista e editor e estou aqui com o Marcelo Marcati da Taps VR e da Taps Games também, né? A gente vai falar um pouquinho sobre Taps Games, vamos falar sobre o mercado brasileiro, o que, que eles andam fazendo e o famoso mito, a Taps, enquanto você está falando, nesse momento já está lançando mais um jogo. Eles só lançam jogos. Tudo bem, Marcelo? Tudo bom. Se apresenta aí pra galera, fala um pouquinho de você. É, eu sou Marcelo Marcati. Eu trabalho com um jogo desde 2003, talvez. Mais de 10 anos, quase. Tá chegando nos 20. Tá chegando. Bom, eu me formei em cinema. Logo que eu saí da faculdade, comecei a trabalhar. Na verdade, antes de sair, comecei a trabalhar com um jogo no Itaú Lab. Ah, que legal. É, a gente fazia jogos não comerciais, experiências interativas e tal. Fiquei lá um ano. Aí, depois disso, fui pra Overplay, em Campinas. Que animal. Que ninguém, com certeza ninguém conhece. Nunca ouvi falar. É, a gente fez uns jogos pra... Vocês chegaram a fazer um jogo pra NCAGE, essas coisas naquela época? Não, mas é essa época mesmo, mais ou menos essa época mesmo. Tá ali. A gente fez jogo pra browser, na época não tinha smartphone ainda. Então, acho que foi. Eu entrei quando tava começando, tava aparecendo o primeiro iPhone. Na verdade, o primeiro iPod Touch. Sim. A gente fez uns jogos browser, fez uns jogos de DS. Mas uns jogos que. Os de DS, eu acho que saíram tipo, uns 3 anos depois que eu saí de lá. Eles saíram no DSi downloadable, assim. Os de browser também não fizeram muito sucesso. Mas, enfim. Começo, na época que era mais difícil que hoje ainda. Muito mais difícil. A gente vai falar um pouquinho mais sobre a história da Taps, a história do Marcelo, mais conhecido como Marcati. A gente vai falar todos esses detalhes. E também vamos falar das principais novidades de hoje. Sobe um pouquinho o som do Gabriel. Você tá gostando, né? Muito bom. Hoje não teremos Monique Alves, infelizmente ela não pôde participar desse programa, mas desejamos melhoras para ela e vamos falando aí as principais novidades. A escalada de notícias de hoje, produção solo cartunesca, Fish Person Shooter deve ser lançado somente em 2020, uma reportagem muito bacana do Cal Tóquio lá no Drops de Jogos. Tem também uma análise aí inspirada no sucesso da CCXP, Anime Friends tenta se aprimorar a cada nova edição, um dos assuntos que nós tratamos no News Games. Se você está ouvindo esse programa na rádio, foi o programa de ontem, se você está acompanhando a gente no YouTube, é o programa de uma hora atrás, ou seja, a gente tem essa timeline maluca que o Gabriel tenta administrar aí, colocando os programas na sequência, administra assim, né? Mais ou menos.
menos e tal. Também vamos falar aí da Legendary Pictures, promete filme de Gundam. Peraí, opa. É, promete filme de Gundam, peraí. Eu acho que tem um errinho no roteiro. Não, conheça a Verbe, a escola de criadores de conteúdo. E a última notícia que nós temos é o Steam divulgou aí os games mais vendidos do primeiro semestre de 2018. Você falou essa novidade lá no Tarde Geek, Gabriel? Então a gente vai falar um pouquinho sobre isso. Na verdade, depois do nosso intervalo musical, agora a gente vai para a entrevista com o McCarthy falando um pouquinho de Taps VR e como o mercado de realidade virtual é importante para o Brasil. Sobe o som, Gabriel. Você vê que eu confundo o seu nome só quando o Caio tá aqui, né? Tipo, quando tá só você, é de boa. Então, beleza, vamos tocar o barco aqui. Então, você falou pra mim que começou lá em 2003, que não tinha... tudo bem, o mercado de desenvolvimento de games do Brasil existe desde os anos 80, mas, tipo, tinha pouca gente. Como é que você vê, assim, antes da gente entrar na sua carreira em si? Porque a gente teve um boom em 2009 pra cá, né? E muita gente desenvolvendo, apareceu o Big Festival, apareceu iniciativas dos próprios desenvolvedores, eventos locais, associações locais. Antes pensava só em associação de games voltada pro nacional. Começou a se pensar no regional, muita gente indo pra fora, muita gente voltando de fora pra trazer coisa pra cá. O que você vê nisso tudo? A gente tava falando agora um pouco antes de começar. Você vê com bons olhos as notícias positivas, mas você não deixa de ter aquela carga de isso aí não vai dar bem certo e tal. Acho que não é tão pessimista assim, mas... Mais realista, né? Eu não sou nenhum ancião, mas no tempo que eu tenho trabalhado, eu deu pra ver já bastante desses ciclos de... alguma coisa parece dar muito certo, mas aí no fim, sabe, um jogo parece um puta sucesso, assim, de algum desenvolvedor indie brasileiro, mas aí no fim não se sustenta, sabe? A empresa não se sustenta. Então eu vi muito isso, assim, tipo, muita gente muito boa, fazendo coisas muito boas que aparentemente dão muito certo. Sim. Mas o negócio não é sustentável depois, assim. Então hoje acho que tá cada vez dando mais certo. As coisas que dão certo, cada vez dão mais certo. Ou pelo menos fica aquela coisa. Às vezes pode ter uma margem de lucro pequena, mas não ficou no prejuízo. Se segura e tal. Mas é isso. Assim, acho que é muito comum não ter o longo prazo. Assim. Você acha que tá muito imediato ainda? Eu acho que ainda tá. Agora, não sei, vamos ver. Acho que tem muita coisa nova aparecendo. Muitos estúdios novos aparecendo que parecem ser mais sólidos, mas... E falando um pouco de curto prazo e de retorno e dessa coisa de ser sustentável, muita gente diz que a realidade virtual é uma onda e que logo vai passar. Você discorda veemente disso, né? Eu discordo. Bom, eu não tenho como saber. Vai saber. Pode ser que seja. Pode ser que seja. Mas eu acho muito difícil. Eu acho que essa sensação que dá é por causa daquela curva que todo mundo conhece de novas tecnologias, né? Que acho que tem um nome, mas eu não lembro. Mas é aquela curva que... Você começa com um hype muito grande. É uma curva meu que mostra... Meu Deus do céu! Que coisa que é a impressão do público sobre uma tecnologia. Então, quando ela aparece, tem um puta hype. E depois do hype tem um vale. A impressão do público é que o negócio morreu, assim. Porque aí você vê, de fato, como a coisa funciona na prática. Qual que é a aderência real, né? E normalmente, quando a tecnologia é muito nova, na prática não funciona tão bem assim. E aí depois começa a subir de novo e entra no platô da... usabilidade, sei lá, entra num platô normal, que é tipo, como aquela tecnologia vai ser usada e tal. E isso acontece com qualquer tecnologia, assim. E o VR tá nesse vale, e eu acho que tá saindo desse vale agora, assim. Sim. Então, quando apareceu, todo mundo achou incrível. Sim. Mas a hora que viu que é caro, não é muito confortável. E não exatamente apareceu, né? Porque já existia, o que aconteceu, sim, na verdade, é que a Oculus tornou isso mais viável, né? Exatamente. Eu acho que... as tecnologias, as diferentes tecnologias necessárias para fazer o VR acontecer, realmente, num certo momento, elas ficaram acessíveis. Né? Então, tela boa o suficiente, pequeno o suficiente, processamento, os sensores todos que você precisa, de repente ficou acessível. E aí o Palmer Luck lá, que trabalhava nisso há muito tempo já, de repente ele conseguiu um protótipo que funcionava. Sim. Então, aí abriu o crowdfunding, aí depois veio o Facebook, enfim. E aí bombou, Mas aí é isso, o pessoal viu que é caro pra caramba.
É, não ainda é super confortável. Ainda é caro. Não é super confortável. Não é... Então, aí o pessoal fica com o pé atrás. Então, hoje, quem tem um equipamento de VR em casa? Quase ninguém. É muito caro. Uhum. Exige espaço e tal. A maioria dos... Os melhores, né? Mas qual evento não tem VR hoje? Mas qual, esse é o ponto, assim. Hoje, se você olha do ponto de vista de não gaming, gaming também tá crescendo bastante e o futuro, as projeções ainda são muito otimistas. Uhum. Mas eu acho que, como tecnologia, eu acho que o que me dá uma certa segurança em VR é que não gaming tá bombando, assim. Todas as indústrias estão de olho em VR e já estão usando VR pesadamente, assim, sabe? Sim. E também tem um mercado de fomento do sentido, por exemplo, a gente tem o maior evento para os desenvolvedores, que cada vez mais a imprensa está cobrindo, felizmente, é a GDC. E a GDC agora tem um próprio evento para a realidade virtual. Faz 2 ou 3 anos, né? VRDC. VRDC, isso. E então é uma coisa que, por mais que... Você não pode também se basear só no seu conhecimento empírico, né? Ah, eu não jogo jogos de VR, então não deve ser apenas uma onda. Não é assim, bem assim que a coisa funciona. Eu vejo lá nos Estados Unidos, ainda é um negócio que dá uma sensação, a galera gosta. Tem muito hardcore gamer que gosta, de fato, que quer ter uma experiência mais imersiva, que não se importa com motion sickness ou qualquer outro problema no meio dessa questão, mas existe essa demanda. Você vê isso e você acha que no Brasil isso tem capacidade de se desenvolver também? Sim, eu acho que assim, pra gaming eu acho que vai ser muito fácil entrar assim que os preços caírem um pouco. E isso já tá acontecendo. E não precisa nem cair muito, cai um pouco. Precisa cair um pouco, precisa cair pro entusiasta que hoje tá gastando com um computador gamer, que não é tão pouca gente assim. Sim. Não é muita gente, comparado com o tanto de gente que joga... A população brasileira, sei lá. Mas é gente suficiente pra você começar a ter um movimento nessa direção. E isso já tá acontecendo. Quer dizer, o Oculus Go, que saiu esse ano, custa $200. Pude testar, é excelente. Ele tem uma... Ele é bem legal. Ele tem... como é que é? Ele tem um subwoofer, acho que de... Ele tem um sisteminha de áudio sem fone. Sem fone, que é impressionante. Você tá diante da pessoa, assim, eu estou de frente com o Gabriel Pazotto, estou com o meu óculos da Facebook e eu não estou ouvindo você, sem fones. Não, é muito legal. Essa tecnologia é muito boa. Pode comentar, Gabriel, eu deixo você fazer a sua pergunta. Então, é sério isso? Mas como que funciona? Sério isso. Eu nunca reparei se ele bloqueia o som, reparei. Ele não chega a bloquear, mas... Mas é um som de qualidade. É, assim. Tipo, você o que você tá falando na minha frente viram murmuros. Ah, fica um... E é um negócio assim, é um som que reverbera no osso, na verdade. Tipo, porque eu acho que ele pega a cartilagem do ouvido. É uma caixinha que pega aqui. Na mesma, sim. Então, cabeça, então não é um fone de ouvido. Não é um fone de ouvido, você não tem nada na orelha. Que legal isso. E é muito legal. O Focus novo da HTC também é a mesma coisa. E funciona muito bem, cara. Imersões diversas aí, com cada vez que você acabou de falar, custo menor. O Oculus Go, no caso, é $200. É. Não é a mesma experiência de um Vive, não é o full VR, mas, cara, já é muito bom. Já é uma entrada legal. Já, não dá pra comparar. Cardboard, eu acho que foi só uma estratégia de... Marketing. De marketing da Google. Que é para as pessoas, pelo menos, terem uma mínima noção do que é VR. Mas é uma experiência muito ruim, assim. Inclusive, eu acho que a experiência que as pessoas têm de enjoo... Desse tipo de desconforto vem disso. E de montanha-russa no shopping, que é a pior experiência para você começar a enviar. Não faça isso, joguem Alien Isolation. Recomendo. Aí sim. Então, hoje os desenvolvedores já entendem em geral, pelo menos os especializados em VR, já entendem como fazer experiências que não dão enjoo, não dão dor de cabeça. Sim. A gente não tem esse problema, por exemplo. Sim. E você tem um fenômeno também que tem aqui no Brasil que é muito bem sucedido, que é o caso da própria VR Gamer, que as pessoas... Você não pode comprar? Não tem problema. Tem um local que você vai, eu acho, aluga que no mundo por algumas inteiro, horas. No mundo inteiro, eu acho que agora é o momento de arcades VR. Eu acho que esse é o caminho pro VR hoje. E eu acho que por um bom tempo vai ser esse. É um lugar onde você tem um espaço totalmente dedicado a isso, você não precisa... comprar um equipamento, você não precisa... Cara, você vai lá e tem a experiência de primeira VR pelo preço de um
tickets de cinema no máximo, assim, sabe? Ou seja, podemos agora ter a noção que a sala de treinamento do X-Men é uma realidade hoje em dia. É isso mesmo. É por aí. Então é isso aí. Sobe um pouquinho o som, Gabriel. Vamos continuar essa conversa que tá muito bacana. Aí você me falou que começou em 2003, fez muitos jogos, alguns que, nas suas palavras, não deram tanta repercussão. Você entrou na TAPS que ano? Há 5 anos, isso é 2013. Foi em 2013. Eu já fui em festas da TAPS. A TAPS é uma empresa fora do comum, fora da curva do mercado brasileiro, porque ela é uma empresa grande. Uhum. É uma empresa que produz muito e produz para diferentes clientes. Como você vê a história deles e a importância deles no mercado? Bom, a TAPS começou, como a gente estava conversando antes, eu acho que uma coisa importante é como a TAPS começou e por que, que ela começou. A TAPS, em vários lugares que eu trabalhei, a empresa sempre começa meio que numa tentativa meio, vamos tentar fazer jogo, vamos ver o que a gente acha. E eu acho que a TAPS, ela nem começou como empresa de jogo, ela começou como empresa de apps. Uhum. Quando saiu o iPad, eles viram a oportunidade e falaram, vamos fazer apps pra iPad, menu de restaurante e tal, e rolou, fizeram bastante coisa e aí viram games como um mercado em potencial. Uhum. Então esse, do ponto de vista dos fundadores da TAPS, é isso, games foi um negócio, uma boa oportunidade de negócio. O que, na verdade, foi uma ótima saída, porque se for ver o mercado de tablets hoje em dia, não tá tão forte quanto era naquela época. Pois é, não. Acho que eles já viram que não era uma coisa que pra longo prazo, assim. E acho que esse foi o diferencial da TAPS. A TAPS sempre teve... Se adaptar. Uma visão de negócio muito bem definida, assim, muito clara e a longo prazo. Nunca foi uma coisa assim, vamos tentar sobreviver. Não, é tipo, como que a gente quer ser uma empresa grande no futuro, como que a gente faz? Então, os fundadores da TAPS, pra ficar claro pra quem tá ouvindo, eu não sou fundador da TAPS, eu não sei se... Ele é da TAPS VR, a gente ainda vai trazer a galera da TAPS, mas eu também quero ouvir um pouco do que... Não, mas eu trabalhei na TAPS bastante, só... Claro. Mas eu não sou um dos fundadores. Eu entrei acho que 2 anos depois que a TAPS começou, 3 anos depois, a TAPS começou em 2010. Com o iPad, praticamente. Exatamente. E aí, a primeira coisa que a TAPS fez um jogo maior no começo. O primeiro jogo que ele fez foi... Na verdade, o primeiro foi um Snake, bem, bem simplinho, assim. Uhum. E até fez um certo sucesso pra época. Uhum. Mas aí, logo depois, tentaram fazer um jogo maior. Então, contrataram uma empresa pra fazer outsourcing de arte. Uhum. Ficaram um bom tempo nesse jogo. E o jogo não deu em nada, assim. Porque foi uma tentativa sem conhecer muito como funcionava o mercado, como você publicava um jogo e tal. Aquela coisa tateando mesmo, né? É. E aí eles quase desistiram de jogo, mas aí eles mudaram de estratégia e falaram, então é o seguinte, a gente vai fazer 100 jogos até o final desse ano. Isso foi em 2013, quando eu entrei. Uhum. Então o objetivo era 100 jogos até o final desse ano. E deu certo, assim, quer dizer, eles conseguiram. A gente conseguiu. Nessa altura eu tava lá, então... Era um esquema de cascata, então, tipo, o artista, o game designer pegava e fazia um game design rapidão ali. 2 semanas pro artista fazer. Opa, bati aqui. 2 semanas pro artista fazer a arte, mais 2 semanas ou menos pro programador programar e lança. Então, o que sair, saiu. Não tem, peraí, vamos dar uma mexidinha aqui. O que sair, saiu. Então, que é uma coisa sofrida pra quem tá desenvolvendo. Meu Deus! Mas no fim, mesmo pra mim, assim, como desenvolvedor, foi bom porque eu aprendi muita coisa, assim. E eu acho que uma coisa que me dá um pouco de aflição de ver em muito desenvolvedor indie, principalmente desenvolvedor indie que tá começando, é ficar muito tempo num projeto, num dos primeiros projetos, e não saber largar. Demora um ano, sabe? E a minha sensação é, cara, você nunca vai se pagar desse jeito, porque esse jogo não vai dar certo, eu sou o primeiro, ele com certeza não vai dar dinheiro. E a impressão que dá é que a pessoa não tá aprendendo muito, sabe? Uhum. Porque você fica muito tempo no mesmo projeto, você não tá aprendendo tanto quanto você precisaria aprender no começo. Sim. Então, cara, nesse ano que a gente lançava muito jogo, a gente aprendeu muita coisa. Aprendeu sobre desenvolver jogo, sobre público, sobre publicar jogo, sobre as app stores. Também era uma época que a gente tava conhecendo as próprias app stores, né? Sim, elas estavam se formando. Mando, né? E aí também... Na verdade, em 2013 elas estavam até mais consolidadas, assim. Eu trabalhei numa empresa antes, na Best School Fun Games, que... Essa época elas ainda estavam se formando, então, cara, não tinha muito claro o que era free-to-play ainda...
Mas aí, e essa empresa, enfim, nada deu muito certo, assim. É, mas aí na TEPS deu pra tatear bem mais, assim. Uhum. Então isso tem os pontos positivos e negativos. Aí agora eles não fazem mais 100 jogos um ano, né? Fazem menos. Cara, eu não sei, porque a equipe é muito maior. Talvez ainda façam. Ah, mas ainda no cômputo final da... É, porque naquela época era 10 pessoas, né? Não, e deve dar um negócio engraçado, né? Porque pensando agora, isso é uma discussão eterna nas comunidades de desenvolvedores. É tipo, como eu faço pra ganhar destaque na Lousa? Como você lança 100 jogos num ano, eventualmente um ou outro então, essa foi a ideia. Algum vai virar um hit. Que é o que aconteceu primeiro com, acho que Toilet Time. Uhum. Que era um jogo de minigames de um tema banheiro, assim, com muito cocô, muita privada. É... Que é ótimo, a galera adora cocô e privada, vambora. E aí depois com o Maibu, que era um bichinho virtual. Uhum. E aí depois começaram a aparecer alguns, o Call Evolution, que aí explodiu. Evolution explodiu, faz até hoje. Uhum. Faz outros temas Evolution, outros bichos, assim. Uhum. Enfim, então tiveram alguns jogos que foram dando certo e a gente foi aprendendo. É... Isso tem um ponto positivo e um ponto negativo. Ponto positivo é você aprende muita coisa sobre cinema. Você definiria, falando agora de um jeito bem franco, assim, você que é formado em cinema, não vou fazer uma pergunta pra um leigo. É uma coisa meio Glauber Rocha, tem uma ideia na cabeça e uma câmera na mão? Ou uma ferramenta de desenvolvimento na mão? É mais ou menos, né? Acho que em alguns aspectos a gente poderia dizer, assim. Uhum. Teve alguns projetos talvez assim. É uma comparação outros... que eu vou começar a usar, mas é esquisito. Então. Mas acho que é mais assim, tipo... Acho que a diferença é que o Glauber Rocha, ele realmente fez tinha uma ideia. Que ele tinha uma visão que era, tipo, absolutamente... Uhum. Né? Estou possuído pela ideia. Exatamente. Né? Uma assim, coisa meio assim. Até porque, calma, não é assim. É, mas, cara, vamos fazer um monte de coisa, ver o que acontece. Uhum. É, e aí, assim, isso é legal porque você aprende muita coisa, você testa muita coisa e tal. Uhum. Mas, por outro lado, tem que tomar cuidado também porque isso... pode criar uma cultura de falta de polimento, de falta de cuidado com o produto, uhum. que é um perigo. Hoje na TEP é uma coisa que tem que tomar cuidado, assim, sabe? Uhum. Porque hoje vocês têm uma política maior de polimento, de tem. Cuidado com... Então, hoje a gente tem dois tipos de time lá. Então tem um time bem grande do pessoal que faz jogos... mais rápidos desse tipo, acho que nem tão rápido quanto a gente fazia na época, mas ainda rápido, então uhum. a gente e é bastante gente, então a gente deve lançar uns 3 jogos por mês desse tipo. Uhum. Tô chutando aqui, tá? Mas claro, não. mas a gente tem algumas equipes, umas 5 equipes talvez, né? Uhum. Não lembro agora, de jogos maiores, então jogos que são demoram, sei lá, uns 3 meses pra desenvolver e mais X meses de updates até o jogo parar de crescer. Que é esse, é um time mais premium, digamos assim. É o pessoal, normalmente é o pessoal mais sênior e são times mais, se bem que tem gente sênior também nesse outro time, então, mas aí são times mais fixos, que ficam um jogo enquanto a gente vê crescimento nele. Uhum. Na hora que para de ver crescimento, deixa ele lá. Uhum. Até achar que vale a pena mexer. Vocês são muito pragmáticos quanto a isso, né? Tem Sim. que haver crescimento para haver um investimento. Sim, não tem esse negócio, uhum. cara, quero mexer nesse jogo porque eu gosto dele. Não tem ele isso. Ele não cresce, acabou. Já, deixa lá. Muito jogo, já teve jogo meu que eu tive que parar de mexer, foi duro, mas... Não, é um negócio meio tipo teste de desapego, né? É, sim, exatamente. Você tem que... Cara, agora eu tô na TEPS já, mas quando eu tava na Games até 2016, eu tava uhum. na... Foi isso, quer dizer, eu fiquei... Cara, muitos jogos meus que eu queria continuar mexendo e fui, não, mas se você me der mais um mês, eu consigo fazer não esse jogo. Rolar, não, cara, você já teve seu... já teve seu mês aí pra mexer. Então, mas é importante, eu acho importante. É, eu acho que é uma lição que muito desenvolvedor ainda precisa aprender, né? E uma coisa não é nem querendo dar lição de moral, acho que cada um sabe o que faz. Mas às vezes é bom a gente aprender esse tipo de desapego pela própria eficiência dos projetos, né? Porque senão a coisa não cresce quanto a gente Sim. gostaria. E também a gente precisa entender, porque o grande enigma, acho que, do mercado de games, não sei se você concorda comigo, que permeia todas as discussões, mas cada um discute por um lado, é qual é o bendito comportamento do consumidor, né? Ninguém consegue entender esse quebra-cabeça maluco que é o cara que E isso aí, jogos. Eu acho que uma parte importante disso é realmente você fazer bastante coisa, sabe? Quando você fica muito tempo na mesma coisa, você não descobre isso. Não. Quando você faz uma coisa até o final... Você cria uma noção de sucesso que é pra você, não é? Se você faz...
algumas coisas até o final, mesmo que elas não sejam perfeitas, você consegue colocar na mão das pessoas e vê-las jogando, sabe? Uhum. Isso eu acho que é mais importante que ficar tentando polir um negócio e aperfeiçoar um negócio que já não tá mais... Você não, já não tá vendo mais tanto melhoria, assim, sabe? Uhum. Muito bom, muito bem. Dá uma subidinha de som, Gabriel, por favor. A gente já vai pro intervalo musical, Gabriel, mas eu tenho duas perguntas aqui. Porque lá no ano passado, o Valdir me mandou aqui, vocês lançaram, foi naquele mês de outubro, o Death Jack e o Sunken. E vocês provavelmente já devem ter, agora falando um pouquinho de Taps VR, depois você vai me contar a história dela. Que projetos vocês têm esse ano? Fala desses dois e o que, que vocês estão desenvolvendo esse ano. Tá, esses dois a gente lançou no Gear VR. Uhum. Agora estão no Oculus Go também. Uhum. Na época tava a onda do Gear VR, né? Exatamente. Agora a gente lançou no Oculus Go e deve estar lançando no... O Focus deve estar saindo já também. Uhum. No Focus. E agora o que a gente tá fazendo é uma coisa que a gente tá bem animado. Uhum. A gente terminou mês passado um jogo de hiperrealidade. Quer dizer, tipo, não sei se você já ouviu falar do Void, coisa assim. Não. É um jogo em VR que envolve sensações físicas, calor, efeitos, calor, vento. Você realmente pega as coisas, tem um cenário físico, você encosta nas coisas. Obviamente não é pra pessoa jogar em casa. É Focus o nome do projeto? Não, esse é o Venturium. Focus é o headset da HTC novo. Ah, não, desculpa, Venturium, desculpa, o nome do jogo. Tá. O nome desse produto é Venturium. Uhum. E esse, obviamente, não é pra pessoa jogar em casa. Sim. É o que a gente chama de location-based, né, pra arcades. Uhum. Escape rooms e tal. O jogo, inclusive, é meio estilo Escape Room. Uhum. E a gente já deve estar abrindo um. Eu ainda não vou falar onde, porque não está assinado o contrato. Estamos definindo. Fechado. Mas deve estar abrindo um logo. Dois até. Um esse mês já. Outro esse mês ou próximo. Então, assim que tiver pronto, a gente já manda para vocês. Manda pra gente que a gente publica. E aí, também estamos vendo os próximos projetos. Estamos conversando com a HTC, inclusive, talvez, para ver. Nossa, talvez role algum projeto com ele. Uhum. Então, tem bastante coisa legal acontecendo esse ano. A ideia de você fazer um jogo com sensações é um pouco o conceito de empatia que a galera tá querendo desenvolver em VR. Qual é a ideia por trás desse projeto? A do Venturium. Quando a gente decidiu que a gente queria fazer uma coisa location-based, quer dizer, pra pessoa jogar em algum lugar fora de casa, a primeira coisa que eu pensei é por que então se limitar ao headset de VR, aos controles, né? A gente tem controle do espaço, o espaço é nosso, entre aspas. Uhum. A gente pode fazer o que a gente quiser. E a primeira coisa que eu pensei quando eu peguei um headset de VR pela primeira vez é, cara, como que eu mapeio essa cadeira aqui no VR pra eu poder sentar nela de verdade, assim, né? E colocar alguma outra coisa no lugar da cadeira. Assim. Uhum. Então, a gente começou a trabalhar nisso, fez um protótipo, testou com o público e tal, viu que dava certo e desenvolveu esse projeto. Assim. Então, a ideia é imersão total. Então, é pegar, criar experiências incríveis, totalmente fora do comum, assim, larger than life, que a gente fala. Uhum. E, só que elas serem realmente tangíveis, assim. Você não só ver e ouvir, mas você realmente ir lá e conseguir encostar na coisa, sentir calor, sentir... Acho que isso é emocionalmente muito mais forte do que o audiovisual só. Muito bacana. A gente vai ouvir esses e outros projetos da Taps VR depois do intervalo musical que a gente vai fazer agora. Eu vou tocar mais algumas músicas de Earthworm Jim pra vocês curtirem aí a vibe mais retrô. E esse programa que tá com um monte de informações. Depois a gente vai falar um pouquinho das notícias lá do Drops de Jogos. Você está na Rádio Geek, apaixonados pelo que fazem. Aqui é a voz padrão da Rádio Geek. Não desliga não, tá? We'll be right back.
Esta é a Rádio Geek. Rádio Geek.
apaixonado pelo... Agora na linha. Nada a ver.
Alô, ouvintes, aqui é o Rafael Fanganiello do Comedy Geek na sua Rádio Geek. Nosso programa fala de atualidades, fala de filmes, revisa haters da internet, fala de tudo um pouco, com umas informações um pouco distorcidas, mas assertivas no nosso comentário. Todas as terças-feiras, às 22 horas, tem o Comedy Geek na Rádio Geek. Apaixonados pelos que fazem. Agora ficou muito mais fácil para você interagir com os apresentadores da Rádio Geek. WhatsApp da Rádio Geek, 11 97313 6617. Você pode mandar uma mensagem de texto ou mensagem de voz e participar ao vivo da nossa programação. 11 97313 6617. Anote e participe. Rádio Geek, apaixonados pelo que fazem. Que é que há, velhinho? Antes da toalha e do universo acabar, você precisa de um capacho. Isso você encontra na Legião Nerd. Acesse legionnerd.com.br. Venha você também fazer parte desta legião. Você procura mais conforto para sua casa ou no seu trabalho? Ligue no 11 5031 1817 e fale com o Império do Ar-Condicionado. Trabalhamos com todas as marcas do mercado. São 15 anos trazendo qualidade para o seu dia com excelência. Acesse imperiodoar.com.br e conheça a nossa empresa. Faça agora o seu orçamento através do e-mail imperiodoarcondicionado@yahoo.com.br ou pelo WhatsApp 11 94036 6603. Venda de ar-condicionado, manutenção, instalação e limpeza especializada de duto via robótica é com o Império do Ar-Condicionado. Estamos de volta na programação aí, meu! Voltando do intervalo musical, nós vimos aí For Pete's Sake, do Earthworm Jim, e outras trilhas do Earthworm Jim, como It's Not a Problem, Psycrawl e Use Your Head. A gente selecionou aí uma trilha super bacana do Earthworm Jim, que o Gabriel Pazotto gostou muito. É um rockão aí muito sofisticado. É muito da hora. É pra cima, né? Você até comentou, tipo, ah, não, as trilhas sonoras de hoje em dia são boas e tal. Realmente são, mas é porque hoje em dia é tudo orquestrado. Hoje em dia é tudo... Tudo 7.1. Não, é legal essa coisa 16 bits. Isso que é da hora. Isso aqui é muito louco. Roots. Vou falar rapidamente aqui as novidades. A gente noticiou lá no Drops de Jogos, site parceiro aqui da Rádio Geek, o First Person Shooter, que é um jogo que foi desenvolvido pelo Arthur Tuba Zeferino. Ele é conhecido aí pela participação no site Games Foda. Foi uma das criações presentes lá no Glitch Mundo e na reportagem do Cal Tóquio. Ele diz que é um jogo de primeira pessoa retrô estilo Doom, Quake e outros antigos do gênero, inspirado em Kubanakan e no anime One Piece, que é muito famoso aí pra galera. O desenvolvedor bateu um papo com o Cal, que explicou basicamente. Ele falou: eu queria fazer um FPS tipo tradicional e estava pensando no que eu poderia fazer. E me veio uma ideia de uma ilha tropical com o Kubanakan na cabeça e homens peixes, disse o Tuba, rindo da própria criação. E aí o Cal explica rapidamente como é que o game está sendo desenvolvido e a previsão, o jogo que está sendo criado aí pelo Tuba, tem previsão de chegar no mercado na versão final realmente em 2020. E ele também é programador, trabalha aí na TechFront em Curitiba e também no estúdio Lupix em São Paulo. Outras novidades que a gente tem aqui, todas lá do Drops de Jogos. O anime Friends, ele tenta se aprimorar a cada nova edição. E agora, inspirado no sucesso da CCXP, o evento tá trazendo aí diversas novas atrações. O Drops de Jogos foi conferir o primeiro dia do Anime Friends 2018. O Anime Friends já acabou. Vocês conferiram aí outras atualizações na própria Rádio Geek. E empresas como JBS, Crunchyroll, Bandai Namco, Galápagos, New Pop, Panini e até a Nerd ao Cubo estiveram presentes lá no evento, trazendo aí muitas atrações especiais. O Crunchyroll, no caso, foi parceiro aí do Drops e ofereceu um ingresso pra gente cobrir esse evento. Ele tá aí trazendo muitas novidades e teve aí uma apresentação, uma exposição dos Ultraman Heroes, com apresentação de Ultraman, Ultra Seven, Ultraman Tiga, Ultraman Orb e Ultraman Zero. Essas aí foram algumas novidades do Anime Friends. Outra
Outra notícia que a gente tem pra falar aqui rapidamente pra vocês: a Verve, a escola de criadores de conteúdo, idealizada por diversas pessoas, incluindo a Flávia Gazi, que é jornalista conhecida no nosso mercado, vai trazer aí muitas aulas interessantíssimas de crítica audiovisual, comunicação e marketing para produtores digitais, aspectos teóricos de game design, fundamentos teóricos de produção cultural infantil, música nos videogames, história e crítica, narrativa e storytelling e diversas outras disciplinas para quem estiver interessado em fazer esses cursos. Para quem não conhece a Flávia, ela é bacharel em comunicação social pela PUC, mestre e doutora em comunicação e semiótica também pela PUC São Paulo, aí, especialista com um trabalho muito interessante, tanto no jornalismo quanto na academia de games. A última novidade que a gente tem aqui no News Games é justamente o Steam, divulgou os games mais vendidos do primeiro semestre de 2018, no topo da lista, para variar, só para variar, como a gente tava falando agora há pouco de exposição de jogos, GTA V, Final Fantasy XV, Rocket League e Witcher 3 estão entre os campeões de venda. E entre os jogos mais vendidos para VR, os mais jogados com players simultâneos, e mais detalhes podem ser conferidos lá no Drops de Jogos. Sobe o som, Gabriel. Voltamos aqui com a entrevista com o McCarthy. Você não quer botar o fone para ouvir seu retorno? Opa. Se quiser. Temos 10 minutos. Obrigado, produção. Teve uma coisa que a gente não falou antes da gente adentrar um pouquinho na Taps VR. E aí eu vou falar um pouquinho como é que foi o anúncio. Você fez o Zibo? Que história é essa? Não, eu não fiz o Zibo. Isso, eu fiz o Zibo. Você fez o Zibo? Sim. Você é o responsável pela criança? Não. Mas você participou do projeto? Eu trabalhei no estúdio de conteúdo do Zibo, né? O Zibo Interactive. Uhum. Depois que eu saí dessa primeira empresa que eu trabalhei, que é segunda, né? Depois do Tal Lab, teve o Overplay, aí entrei na Zibo. Quando eu entrei, a Zibo tava começando. Acho que já existia fazia um ano, se não me engano. Então já tinha lançado alguns jogos. Então, pra quem não sabe, o Zibo é um console. Tem gente que não sabe mais. Já esqueceu. Eu acho que quase ninguém sabe, na verdade. O Zibo é um console brasileiro. Entrou no folclore popular. Sim. Ele é um console brasileiro que. Ele era basicamente um celular. É um Android, numa caixinha. Android. Ele era um Android. Isso, quando eu falo de Android, eu não tô falando de smartphone ainda. É, tipo, Android antes de smartphone, cara. Era um negócio muito, muito simplão, assim. Uhum. Então, ele era um console brasileiro com jogos que você baixava da internet. Inclusive, ele vinha com 3G. E você baixava o 3G, era uma conta que ele já tinha. Então, você não precisava ter uma conta, você não precisava de nada. Você comprava o console, ligava ele na tomada, ele funcionava e baixava os jogos. Você comprava com cartão de crédito. Naquela conexão maravilhosa que nós tínhamos naquela época. Exatamente. E aí ele tinha uns ports do Quake que tinha pra celular na época. Ele tinha lá Resident Evil 4. Tinha Resident Evil 4 também, port celular. Então todos os jogos que tinha pra celular naquela época, que, de novo, reiterando, não era de smartphone. Era, tipo, era uma coisa bem, bem, bem tosca, assim. Rodando na TV. Isso. A 15:4 por segundo, mais ou menos. Uhum. E aí eu entrei, eu não fiz muitos jogos, eu fiquei um ano lá. Uhum. Mas eu entrei, a gente fez o. Eu participei, acho que eu fiz a arte de interface dos Ziboids, que era o Mi do Zibo. Que da hora. E era legal mesmo. As pessoas faziam. Ele tinha uma comunidade de fãs. Muito. Isso foi uma coisa muito legal. A galera lamentou quando o Zibo morreu, sim, né? Não, isso foi uma coisa muito legal de trabalhar na Zibo, é que tinha uma comunidade de fãs muito leais. Era pouca gente, mas, cara, tinha um fórum que não era nosso, era dele, sabe? Uhum. Postava um vídeo na internet de review. Cara, que animal. Era meio que uma mini experiência de trabalhar numa, sei lá, numa Sony Interactive, sei lá. Uhum. Obviamente em outra escala, né? Claro. Mas foi bem legal. A gente aí fez um jogo de futebol, que era meio que um Mario Strikers, assim. Também foi uma experiência bem legal. Eu curti bastante, assim. Que animal. E foi uma coisa também que aquela coisa não deu certo, mas foi interessante ver, porque muitos brasileiros acham que, sei lá, o Brasil só vai andar se, além de diminuir os impostos, que é tipo
demandas de 10 entre 10 pessoas consultadas é tipo, não, o Brasil só vai andar se desenvolver um próprio console, se tiver a própria tecnologia. E tipo, vocês pensaram, não, vocês não, você só trabalhou lá, mas eu tô falando, as pessoas pensaram isso na época e não foi bem assim que aconteceu. É, né? Eu acho que desenvolver o próprio console é meio... É trabalhoso, não é uma coisa fácil. É, você tem que competir com uma empresa tipo a Sony, tipo a Microsoft. A Nintendo. Acho que não faz muito sentido, você tem muito canal já pra publicar coisa. Você pode pegar por outros campos que é mais seguro, né? E a gente não tem ainda know-how nem pra fazer o jogo, sabe? A sua carreira é muito eclética, né? Você passou, porra, pela Zibo e tá na Teps, velho. Que é tipo, é a aventura e o seguro do mercado, né? Sim. Tipo... não, eu fiz muita coisa diferente. E agora eu tô em outra aventura, então, tipo... Que é dentro da empresa segura, você está no setor mais aventureiro dela. Sim. E nós vamos falar sobre isso agora, se o Gabriel levantar o som e parar de fazer origamis com bonequinhos. Aqui a gente se diverte trabalhando, faz bonequinho de papel. Queria dar uma saudação aí ao Thiago Schultz, nosso produtor mestre, chefe do Gabriel. Enfim, eu fiquei sabendo da Teps VR naquele famoso spin que o Valdir foi lá na frente. Uhum. Você estava lá, eu acho. Uhum. E ele falou, gente, estamos fazendo jogos em VR, não lançam só os 100 jogos que a gente faz normalmente. E aí ele apresentou rapidamente os projetos e foi um... Caramba, Teps agora tá no Gear VR. E ele passou a galera experimentando os jogos e tal. Eu lembro que foi na primeira vez que eu fui na E3 também. Na E3 também teve muito anúncio da Bethesda, principalmente de VR. E foi 2017 mesmo, você saiu formalmente... Você não saiu, né? Você continua na mesma empresa, mas você saiu dos afazeres da Teps Games. Isso, e foi pra VR. Isso, foi no comecinho de 2017. Vocês fizeram projetos meio que ali no segredo, aí depois mostraram em público, né? Tavam fazendo isso. A gente fez projetos pequenininhos, assim, né? Bem experimentais mesmo. É, estavam assim. Conhecendo a ferramenta, né? Então a gente não é nem que era segredo aqui. A gente não se preocupou muito em divulgar, porque não era nada demais, assim. Aí a gente divulgou mais quando a gente teve esses dois últimos, que foram o Sunken e o Death Jack, que ainda são projetos bem pequenininhos. Claro. Aqui a gente conseguiu pulir um pouquinho mais e tal. Mas é até pro VR também, pra explicar um pouco. O projeto grande que vocês estão pensando agora é o Venturion. O Venturion, né? Esse a gente terminou, a gente ficou bastante tempo nele. Sim. Comparando com os outros, a gente ficou uns 6 meses nele. Pensaram bastante em polimento, esse tipo de coisa. Né? A gente testou muito com o usuário, assim. A gente fez um protótipo, a gente testou muito internamente. Testar internamente até já é bastante gente, assim. Hoje tá com 170 pessoas, acho. Então tem bastante. 170 pessoas na empresa? 170. Então, gente. A Teps é um exemplo que as empresas de games não precisam ser só médias e pequenas. É quase uma empresa grande. Tendo uma estratégia bem sólida. Tem um andar ali, né? Tipo, que vocês ficam no... A gente tá num lugar agora de 2 andares mais um porão que é todo nosso. É empresa grande, pronto. Então a gente testou internamente, depois a gente levou pra um open mall que tem ali perto. Uhum. Que é tipo um food park, assim, que tem umas lojas e tal. A gente levou lá, testou lá, meio comercialmente mesmo, assim, né? Então a gente conseguiu realmente validar a ideia e melhorar e achar os problemas e iterar em cima. E ficamos mais bastante tempo testando. Então hoje a gente tem um negócio que tá realmente polido, assim. E aí já estamos lançando, né? Estamos agora na fase de realmente teste comercial dela. Então, esse mês que vem, a gente já tem 2 lugares aí, em São Paulo e em Campinas. Que assim que tiver tudo certinho, a gente divulga. Entendi. E estamos muito animados para ver como é que vai ser isso, assim. Você sempre quis trabalhar com VR ou foi uma coisa que você aceitou essa tarefa? Não, isso é uma coisa que eu enchi o saco deles pra gente começar a fazer. Entendi. Enchi o saco por muito tempo. Então assim que comecei a ouvir falar em VR... Você falou, gente, também tem que entrar. Eu falei, cara, tem que entrar agora, porque depois não vai dar tempo. Se a gente quiser entrar, tem que ser agora. Você viu o caso da Ana Ribeiro, da galera da School Fish, todas essas empresas, você achou? Acho que o pessoal tá entrando no começo, acho que tá certo. Acho que o pessoal tá fazendo um negócio bem legal, assim. É uma área que, por exemplo, o Brasil, pegando a tua experiência do Zibo, é uma área que exige investimento. Os equipamentos não são baratos. Mas não é uma briga que você tem que brigar com a Nintendo, com a Sony. Pois é. Tipo, diretamente, né? Exatamente.
Agora a gente não tem nenhuma desvantagem. Quer dizer, tem a desvantagem de que funding no Brasil é muito mais difícil. Uhum. Mas ao mesmo tempo, você se esforçando um pouco, você consegue entrar em contato com a HTC, com a... Eles são acessíveis? A HTC até que não é tão inacessível, você consegue conversar com eles, assim. Eu acho difícil dizer, porque assim, tem a TEPs por trás, então tem um... Tem um... olham e falam assim, bom, tem uma empresa média ali atrás, então ok. Mas eu acho que do pessoal que conversa, você consegue entrar em contato com as pessoas, assim. E eles estão procurando desenvolvedor. Marcatti, desculpa te interromper. Muito obrigado pela entrevista. O tempo voa aqui no programa. Estamos ouvindo Level 5 de Earth One Gene. Queria agradecer aos trabalhos de produção de Gabriel Pazotto. Muito obrigado, querido. Obrigado, Marcatti, mais uma vez. Valeu, um abraço pra todo mundo da TEPs VR e TEPs Games. Ouçam a música e sobe o som, Gabriel. Até semana que vem.